falavas de um curioso personagem, Jeremias, o fora da lei, descendente por linha travessa do famigerado Zé de Telhado. Jeremias dedicou-se desde enredado a fabrico da bomba caseira, cuja eloquência sempre o deixou maravilhado. Para Jeremias nada se assemelha à magia da dinamite, a não ser talvez o rugir apaixonado das mais profundas entranhas da terra. E só quando as fachadas dos edifícios públicos explodirem numa gargalhada, será realmente pública a lei que as leis encerram. Veja Jeremias apenas mais uma vítima da sociedade, muito embora eu tenha a esse respeito uma opinião bem particular. É que enquanto um criminoso tem uma certa tendência natural para ser vitimado, Jeremias nunca encontrou razões para se culpar. Porque nunca foi a ambição nem a vingança o que o levou a desprezar a lei, e jamais lhe passou pela cabeça tentar alterar a Constituição. Como um poeta ele desarranja o pesadelo para lá dos limites legais, foragido por amor ao que é belo e por vocação. Gosta do guarda-roupa negra e dos mitos de fora da lei, gosta do calor da água ardente e de seguir remando contra a maré. Gosta da maneira como os homens respeitáveis se engasgam quando falam dele, e da forma como as mulheres murmuram fora da lei. Gosta de tesouros e mapas, sobretudo daqueles que o tempo mais maltratou. Gosta de brincar com o destino e nem o próprio inferno o apavora. Não estando disposto a esperar que a humanidade venha alguma vez a ser melhor, Jeremias escolheu o seu lugar do lado de fora. Jeremias escolheu o seu lugar do lado de fora.